Eu vou te contar, Timão. Essa canção sempre me toca bem aqui. É, Pumba. Bem, mas chega disso. Timão, tá fazendo o quê? Estou avançando para a parte em que nós entramos. Mas vai ficar fora de ordem. Pelo contrário, meu amigo porcino. Eu tenho controle. Mas todo mundo vai ficar confuso. Nós temos que voltar pro começo da história. Will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will. Então, você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Shrek! O quê? Espera! O que é que foi? Eu estou... Eu também te amo, amor! Não, não, eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Você vai ser papai! Surpresa! Você disse assim pra mim. Veio pra mudar a minha vida. Um amor tão puro que eu não conhecia veio existir em mim. Confesso, o medo me atingiu. Mas a cada dia que se passa eu sinto que o meu mundo está ficando mais bonito. E é você, neném. Meu amor virou gente e me deixou assim. Cada vez que se mexe brota um riso em mim. Meu amor virou gente. Seu coração, uma lágrima cai de mim. Não vejo a hora de olhar seu rostinho, saber se é parecido comigo ou com seu pai. Encostar você no peito, sentir o seu suspiro, choro, sono que não vou ter mais. Pode crer, meu chapa, vai ser como nos bons tempos. Você, eu e o menininho. É menina. Menina! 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 É perfeita pra mim. É, Deus te fez assim, tão pequenina. Minha menina, linda demais, tão pequenina. Minha menina, a minha paz. É, me ajudou a crescer. É, cuidar de você, a minha missão. E o meu coração quer lhe agradecer. Oh, cara, agora eu me emocionei de verdade. Vem cá, Shrek, dá um abraço. Eu sei.
Você veio pra ficar, me ensinar a aprender. Eu sabia, era minha antes de você nascer. Amo você, amo você. Pequenina, minha menina, ela é a minha paz. Você é como o sol que clareia o meu viver. Você é como a lua. Oi, você é linda. Oh, ela é a cara da mãe. Ainda bem, né? Imaginei poder amar assim, querer alguém tão bem, mais do que quero a mim. Meu filho, você tem o amor da mamãe pra sempre. Cuidar de você é minha alegria. Sentir o seu cheiro te tocar, pegar sua mão e Yeah.
Oh.